E hoje nós vamos meditar, nós vamos orar juntos o Salmo 24, que diz assim: Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Em vós espero, ó Senhor, todos os dias. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e vossa compaixão, que são eternas. Não recordeis os meus pecados quando jovem, nem vos lembreis de minhas faltas e delitos. De mim, lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz o bom caminho aos pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e os pobres ele ensina o seu caminho. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Amém. Caro irmão, cara irmã, votos de paz e alegria para você. Cantamos hoje o Salmo 24 com o refrão: Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Por esse Salmo pedimos ao Senhor que nos ensine a caminhar seguindo a vontade dEle. É essa a súplica tão explícita da primeira estrofe, que fala de caminho e de estrada. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Em vós espero, ó Senhor, todos os dias. O que melhor poderia servir de orientação e condução nas estradas do que a verdade? A lembrança das palavras de Jesus vem imediatamente ao nosso coração. Lembra-se de como Ele se apresentou a nós? Ele disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Esse pedido, fazei-me conhecer vossa estrada, se fundamenta na experiência da bondade, da ternura, da misericórdia e da compaixão de Deus. Assim reza a segunda estrofe: Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e vossa compaixão, que são eternas. Não recordeis os meus pecados quando jovem, nem vos lembreis de minhas faltas e delitos. De mim lembrai-vos, porque sois misericórdia e sois bondade sem limites, ó Senhor. Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Em vós espero, ó Senhor, todos os dias. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Recordai, Senhor meu Deus, vossa ternura e compaixão. Ele não só mostra os caminhos, mas, cheio de piedade, Ele mesmo reconduz ao bom caminho aqueles que se perderam ou dispersaram. Cuida especialmente dos humildes e dos pobres, como canta a terceira estrofe. Escute comigo. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres Ele ensina o seu caminho. Os caminhos do Senhor são acessíveis a todos os que escolhem os valores da verdade e do amor. Guardar os preceitos do Senhor
é tomar a direção dos seus caminhos. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada, reza o Salmo 24. Quando o Papa Francisco encerrou o ano jubilar da misericórdia, ele indicou o caminho da caridade e disse assim: termina o jubileu, fecha-se a porta santa, mas a porta da misericórdia do nosso coração permanece sempre aberta de par em par. Aprendemos que Deus se inclina sobre nós para que também nós possamos imitá-lo, inclinando-nos sobre os irmãos. A saudade que muitos sentem de regressar à casa do Pai, que aguarda a sua chegada, é suscitada também por testemunhas sinceras e generosas da ternura divina. Dizia ainda o Papa: a porta santa introduziu-nos no caminho da caridade, que somos chamados a percorrer todos os dias com fidelidade e alegria. É a estrada da misericórdia que torna possível encontrar tantos irmãos e irmãs que estendem a mão para que alguém a possa agarrar a fim de caminharem juntos. O Senhor escuta o nosso clamor. Ele jamais deixa de ouvir a nossa oração, que Ele possa sempre recordar da sua ternura e compaixão para conosco. Vamos juntos entoar o Salmo 24. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura e compaixão. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura e compaixão. Recordai. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Em vós espero, ó Senhor, todos os dias. Recordai, Senhor, meu Deus, vossa ternura. Meu irmão, minha irmã, nós compreendemos que o caminho do Senhor é a estrada da caridade, da misericórdia, da fraternidade. Nossa vida cristã precisa estar assinalada com as obras de misericórdia, expressão de nossa adesão ao reino de Deus, revelado por Jesus Cristo. As obras de misericórdia despertam seu coração para reconhecer nos irmãos e irmãs a presença daquele que se fez homem para nos salvar. E que Deus abençoe você e sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.